Pode rodar a vinheta, por favor. Bom, então, notícia urgente que acaba de chegar. Pode ter mudança na presidência da Caixa Econômica Federal. Nosso repórter Bruno Pinheiros tem mais informações de Brasília. Com você, Bruno. Exatamente, é você, um ótimo dia. Quem nos acompanha aqui na Jovem Pan, nesta manhã de quarta-feira, uma informação em menos de 24 horas após essas informações, essas revelações de um grupo de funcionários da Caixa Econômica Federal divulgarem durante uma entrevista revelações sobre o atual presidente da Caixa Econômica, sobre assédio sexual, inclusive durante algumas viagens também. Ele haveria oferecido algumas oportunidades caso recebesse a companhia de algumas funcionárias. Diante disso, ontem mesmo, uma reunião de última hora foi convocada no Palácio do Planalto e hoje pela manhã, na quarta-feira, uma nova reunião. Então, já tem um novo nome, a Daniela Marques, que hoje é secretária do ministro de Economia. Ela está lá no Ministério da Economia, uma importante secretária, secretária de produtividade, ela que representa o ministro em algumas reuniões, será o nome escolhido para ficar à frente da Caixa Econômica Federal. Essa informação, a nossa equipe também já confirmou, aliados do governo disseram que essa foi a melhor saída do governo Bolsonaro, em não aceitar nenhum escândalo, nenhum tipo de corrupção e nenhum tipo de assédio. Já com um olhar atento a um ano eleitoral, a melhor forma, a melhor condição seria escolher o nome de uma mulher, porque a gente vê também que existe uma resistência ali entre as mulheres em relação à aceitação ao nome de Jair Bolsonaro. Então, seria então o nome indicado de Daniela Marques. Recentemente, a nossa equipe estava lá no Palácio do Planalto, acompanhando, esperando uma reunião, e o nome de Daniela Marques era quem representava o ministro Guedes. Ela é formada em administração, atuou durante 20 anos também no mercado financeiro no Rio de Janeiro, chegou no governo como assessora especial, logo já começou a adquirir algumas confianças, responsabilidades e assumindo o setor de produtividade. Chegou a estar discutindo sobre ICMS, sobre redução dos impostos, ou seja, ela é atuante realmente dentro ali do Ministério da Economia, mas não esperava assumir, então, a Caixa Econômica Federal. Hoje, um pouco mais cedo, teve um evento, um lançamento já voltado ao agronegócio, ao Plano Safra. O atual presidente esteve neste evento, acompanhado com a sua esposa, chegou a falar que, em relação a esses acontecimentos, a essas revelações, não tinha nenhum conhecimento, ele sempre respeitou a família, respeitou os colegas, e ainda fez ali uma retrospectiva de quando ele chegou assumindo a Caixa Econômica Federal, sobre os investimentos e o que tudo a Caixa já fez. Ontem pela manhã, ele estava no evento também junto com o Jair Bolsonaro, o presidente da República, estava sentado ali com outros representantes, ele sempre usando o uniforme da Caixa Econômica, ele sempre com esse foco, né, de levar o nome nas condições, só que esse escândalo não estava na agenda. Obrigado. Ninguém. Obrigado pelas informações, Bruno Pinheiros, diretamente de Brasília. Zé, o que você achou dessa troca, dessa nomeação de Daniela Marques aí que deve assumir a presidência da Caixa? A Daniela é o nome de confiança da área econômica do governo. A posição do Pedro Guimarães ficou insustentável mesmo, não é um caso, são vários. E é preciso afastar, inclusive, a diretoria, o segundo da Caixa também seria um aliado muito forte e encobriria as denúncias. Portanto, esta é a situação, este é o quadro. A Daniela pode ser a nova presidente da Caixa, sim. O que você achou, Amorim, sobre essa nomeação? Olha, o governo agora agiu rápido, com total transparência, fez muito bem indicar a Daniela Marques, porque, como disse o Zé Maria Trindade, também ao afastar o segundo homem da presidência, aí, né, muito ligado ao antigo presidente, é escoima de qualquer dúvida que uma pessoa do núcleo econômico forte poderá conduzir investigações, poderá trazer esse assunto com bastante transparência e afasta qualquer possibilidade disto repercutir de uma forma muito negativa nesse momento. Eu acho que agiu rápido, com transparência e de forma enérgica. Agora, Zé, você acha que o nome de uma mulher para esse cargo, qual a importância de ter uma mulher ocupando aí a presidência da Caixa Econômica Federal?
É uma demonstração de que o governo não está ao lado, não incentiva nenhum tipo de posicionamento assim. Hoje, as empresas públicas e privadas, né, elas têm cuidados com compliance, que é na área de corrupção, de postura de corrupção, mas também sobre episódios assim. Chefes não devem descer no mesmo elevador de uma secretária, por exemplo, fora do expediente, só os dois. Ou os dois não podem, por exemplo, viajarem juntos, ficarem próximos em um hotel. São medidas de cuidado, de contenção, no momento em que se exige exatamente essa separação. E para evitar qualquer possibilidade de dizer que o governo incentiva ou que o governo leva a isso, é que deve realmente ser trocada a diretoria e colocada uma mulher, um sinal de que o governo pretende exatamente não colocar panos quentes e investigar. Tá certo, então agradeço bastante aos nossos comentaristas Zé Maria e também ao Guilherme Amorim. Essa notícia de última hora, uma notícia urgente que você acompanhou em primeira mão aqui na Jovem Pan News, né? De que teve uma. Pode ter essa nomeação da Daniela Marques, que está no Ministério da Economia, é um nome forte já no Ministério da Economia.